والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتاد زيرماوش الله سبحانه وتعالى ديجن القرآن الكريم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا O salat é uma prescrição aos crentes em tempos determinados. Portanto, cada salat tem a sua hora específica na qual deve ser efetuada. No tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, antes da instituição do Adhan, eles procuravam identificar a hora de cada salat, porque o salat foi tornado obrigatório. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam ainda estava em Mecca. Então, como é que as pessoas poderiam saber que chegou a hora do salat? Esta é a hora de Dhuhr, aquela é a hora de Asr, depois chega a hora de Maghrib, a hora de Isha. Como é que vão saber? Sabem através do Adhan. Daí a instituição do Adhan no Islã, para indicar que já chegou a hora do salat. Depois da prescrição do salat em Mecca, ainda não havia Adhan, como é que os muçulmanos se comportavam? Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhuma, ele nos explica, através de um hadith, ele diz, Lamma qadima al-muslimun al-madinata, كانوا يجتمعون فيتحينون الصلاة وليس ينادى لها. Os muçulmanos, quando emigraram para Medina, eles calculavam a hora do salat e aí se congregavam para fazer o salat. وليس ينادى لها, não se fazia adhan para o salat. Então, logo, este hadith indica que desde Mecca não havia adhan. Então, o adhan é instituído no primeiro ano de Hijra em Medina. Depois que o Nabi alayhi salatu wassalam emigrou de Mecca para Medina, no primeiro ano da emigração, então foi instituído o adhan em Medina. Só que depois discutiram, como é que nós vamos nos convocar? Porque Adhan significa chamamento. Adhan significa chamamento. Então, como é que nós vamos nos convocar para o Salat? Abdullah ibn Umar diz que certa vez os sahabas discutiram este assunto entre eles na presença do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Então alguns sugeriram o seguinte: "Law ittakhadna naqusan mithla an-nasara." Talvez devíamos adotar um sino como o sino dos cristãos.
Nabi alayhi salatu wassalam disse: Zalika lin nasara. Isso é para os cristãos. Significa que o Nabi não gostou da ideia. Outros sugeriram: Bal buqan mithla qarni al-yahud. Então vamos adotar uma trombeta, assim como os judeus fazem. Pode ser que naquela altura eles faziam assim, pelo menos em Medina. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: Zalika lil-yahud. Isso é para os judeus. Um terceiro grupo sugeriu outra coisa: Law ittakhadna naran. Então vamos, quando chegar a hora de salat, vamos fazer uma fogueira. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: Zalika lil-majus. Isso é para os adoradores de fogo da Pérsia. Então ficaram sem nenhuma solução. Entretanto, no mesmo encontro, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu disse assim: Ala tab'athuna rajulan minkum yunadi bis-salat? Por que é que vocês não mandam alguém, uma pessoa dentre vós, que vai chamar os outros, vai convocar os outros para o salat? Imediatamente o Nabi alayhi salatu wassalam virou-se para Bilal e disse: Ya Bilal, qum fanadi bis salat. Levanta-te e convoca para o salat. A partir deste momento começa o adhan. Mas até aqui, estimados irmãos, o adhan que Bilal fazia não era este adhan que hoje conhecemos. Bilal simplesmente subia e convocava: Ó muçulmanos, já é hora de salat, venham fazer salat. Acabou. Não era este adhan: Allahu Akbar, Allahu Akbar, até o final. Mas entretanto, este foi o princípio do adhan, porque adhan é chamamento. Qualquer tipo de chamamento é adhan. Vejam que os irmãos de Nabi Yusuf, quando foram para o Egito, e depois no Egito foi colocada a taça do rei na pasta do irmão mais novo de Yusuf. Então quando eles saíram, quando a caravana saiu, mandaram alguém para ir chamar a caravana, dizendo que um deles havia roubado a taça do rei. Como é que o Corão diz? Diz: Fa'adhana mu'adhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Alguém mandado pelo rei, adhan, fez o chamamento. Chamou, dizendo: Ayyatuha al'ir, ó gente da caravana, innakum lasariqun. Vós sois ladrões. Então, o adhan que este homem enviado pelo rei fez, chamando a caravana, não foi adhan, não chegou ali e começou: Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Não. Portanto, adhan é chamamento. Até esta altura, Bilal, radiyallahu anhu, simplesmente chamava: venham para o salat. Acabou. Entretanto, não passou muito tempo até que um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, chamado Abdullah ibn Zayd, teve um sonho. Sonhou já com o adhan na sua fase final. Estimados irmãos, eu não vou apressar aqui, vou deixar Abdullah ibn Zayd, porque ele no dia seguinte foi contar ao Nabi sallallahu alaihi wa sallam o seu sonho. Então vamos acompanhar para ouvirmos. E ele vai relatar agora o seu sonho ao Nabi alaihi salatu wa sallam. E diz: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, tuafa bi wa ana naimun rajulun معه يحمل ناقوسا في يده. Eu em sonho vi um homem que transportava um sino. E eu disse: Tu dizes que está a decorrer no sonho. Ya Abdallah, o servo de Allah, atabi'u an-naqus? Estás a vender esse sino?
Então ele perguntou-me: "Wama tasna'u bihi?" E o que é que tu vais fazer com este sino? Ele disse: "Nad'u bihi ila salat." Vamos usar para chamar, convocar as pessoas para virem ao salat. Então um homem, durante o sonho, disse: "Awala adulluka ala khairin min dhalik?" Não queres que eu te indique algo melhor do que o sino? Qultu bala. Eu disse que sim, quero. Então um homem disse: "Taqul." Tens que dizer assim: "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." 4 vezes. "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah." 2 vezes. "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." 2 vezes. "Hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah." Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Através deste sonho foi instituído o formato do adhan, até as frases que compõem o adhan, através deste sonho. Então, Abdullah ibn Zayd continua a dizer: "Thumma sta'khara anni ghayra ba'id." Depois o homem afastou-se de mim, mas não muito distante. "Thumma qal." Depois disse: "Fa'idha aqamta as-salata taqul." Então, quando fores fazer iqamat para o salat, deves dizer: "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salat, hayya 'ala al-falah. Qad qamat as-salatu, qad qamat as-salatu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Este é o iqamat. Disse: "Ya Rasulallah, eu sonhei isso." O Nabi alayhi salatu wassalam disse: "Innaha la ru'ya haqqin insha'Allah." Este sonho é um sonho verídico, insha'Allah. Então depois disse uma coisa. Antes de prosseguirmos com este hadith, queria parar aqui na questão do sonho. O adhan no Islam foi instituído através de um sonho. Alguém pode perguntar: então, se nós sonharmos coisas boas, temos que cumprir, porque pode ser uma revelação, tal como foi a revelação do adhan? E eu diria que não. Porque Abdullah ibn Zayd teve um sonho, era apenas um sonho. Quando é que este sonho é transformado em uma fonte de legislação? Com a concordância do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Por isso mesmo a definição de sunna é: "Kullu ma uthira anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin, au fi'lin, au taqrir." Sunna é tudo aquilo que é reportado acerca do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, suas declarações, suas práticas, seus atos e suas concordâncias. Quer dizer, o Nabi vê um sahaba fazer algo e ele concorda, não condena, passa a ser sunna, porque o Nabi concordou. Quer dizer, este sonho do adhan passou a ser sunna quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam chancelou, dizendo: "Innaha la ru'ya haqqin insha'Allah." Depois o Nabi deu ordens: "Qum fa'alqihi ala Bilal." Agora, isso que tu viste em sonho, ensina a Bilal. Por quê? Por que o Nabi não deixou o dono do sonho fazer o adhan? Quer dizer, se fôssemos nós, já teríamos feito manifestação contra o Nabi alayhi salatu wassalam, dizendo: "Ya Rasulallah, isto é discriminação, Allah escolheu a mim, eu é que vi o sonho. Então como é que tu vais me dizer para eu ensinar uma outra pessoa para fazer adhan?" Não, mas aquela gente percebia as coisas. Tinha imã suficiente para não chegar até esses extremos. Porque o adhan requer condições, há requisitos para uma pessoa ser muadzin. E Abdullah ibn Zayd não tinha o requisito mais importante no adhan. Qual é este requisito? O próprio hadith explica: "Qum fa'alqihi ala Bilal fa'innahu anda minka sawtan." Porque ele tem uma voz
além de ser uma voz melódica, é uma voz majestosa que se faz ouvir. Há pessoas que quando falam, mesmo assim perto, você ainda precisa reforçar para ouvir. Não consegues ouvir o que é que ele está a dizer. Imagina quando estiver a fazer o adhan, ninguém há de ouvir. Essa é uma das condições importantes. A pessoa tem que ter a voz em dia. Uma voz melódica. Uma voz que quando você ouve, cativa até para o salat. Innahu anda minka sawtan. Ele reconheceu. Allah deu a Bilal aquilo que não deu a Abdullah ibn Zayd, embora fosse Abdullah ibn Zayd a ter esse sonho. Então ele saiu e ensinou Bilal. Ele ensinava e Bilal fazia o adhan. Umar ibn al-Khattab estava em sua casa quando viu o adhan, saiu a correr. Até o Nabi alayhi salatu wassalam disse: Ya Rasulallah, walladhi ba'athaka bilhaq, laqad ra'aytu mithla ma ra'a. Eu também tive o mesmo sonho, vi aquilo que ele viu. Quer dizer, também Umar teve o sonho do adhan. Estimados irmãos, resumidamente, esta foi a história da instituição do adhan no Islã. E foi no primeiro ano de Hijra. O adhan é muito importante. O adhan é um símbolo do Islã. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam identificava as comunidades árabes através do adhan. Quando via o adhan, sabia que são muçulmanos. Não via o adhan, não eram muçulmanos. Agora, nós sabemos que o adhan tem que ser feito exatamente para chamar as pessoas para o salat. E se a pessoa estiver sozinha, também tem que fazer adhan? Ou adhan é só no masjid para o jama'? O hadith de Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu vem nos dar a resposta dessa pergunta. Abu Sa'id al-Khudri conta que certa vez o Nabi alayhi salatu wassalam disse-lhe: Inni araka tuhibbul ghanama wal badia. Eu vejo que tu gostas de estar sempre ao lado do teu rebanho e no campo. Fa'idha kunta fi ghanamika aw badiyatika. Então, quando estiveres com o teu rebanho ou estiveres fora da zona urbana, estás lá no campo sozinho, fa'adhanta bis salat. E quando fizeres o chamamento para o salat, mesmo estando sozinho, farfa sawtaka bin nida. Levanta a sua voz com o adhan. Não faça assim com voz não audível. Faça com voz audível. Por quê? Fa innahu la yasma'u mada sawti al-mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Porque quando você faz o adhan, tudo aquilo que ouve a tua voz fazendo o adhan, jinn, ser humano ou qualquer coisa, todas as criaturas que te ouvem, árvores, terra, montanhas, tudo aquilo que te ouve a fazer o adhan, no dia do juízo final vão testemunhar a teu favor. Logo, o adhan não é só na mesquita, mesmo que estejas a fazer o salat sozinho, faça o adhan. Testemunham para o muadzin: se ya Allah, eu ouvi este no dunya fazer adhan, significa que ele fazia salat. Quem é que não havia de querer uma coisa dessas? Estimados irmãos, o adhan é muito importante. Tanto que uma criança, quando nasce, a primeira coisa que se faz é o adhan. Infelizmente, nós temos às vezes negligenciado isto. A criança nasce, fica dias ainda não se fez o adhan. Não está correto. Qualquer pessoa, o pai, o tio, a avó, pode fazer o adhan. Primeira coisa que se faz para uma criança é o adhan. Então, estimados irmãos, o adhan tem uma grande importância no Islã. Mas também a importância do adhan, não só neste mundo como no Akhira também, esta importância é revelada
através de vários hadiths do Nabi sallallahu alaihi wasallam. O adhan é a coisa que mais prejudica o shaitan. Quando se faz o adhan, o shaitan foge. Mas depois do adhan ele volta. Quando se faz o iqamat, ele foge. Depois do iqamat, ele volta. O que é que ele procura quando as pessoas estão a fazer salat? O shaitan vem com os seus filhos e espalha-os na mesquita, exatamente para atrapalhar o salat do crente. Onde é que ele se posiciona, estimados irmãos? O Nabi sallallahu alaihi wasallam explica-nos que o shaitan procura pelos espaços vazios que nós deixamos. Isto é, se entre eu e o meu irmão há um espaço aqui, por mais pequeno que seja, o shaitan vem preencher. Daí começa já a atrapalhar o salate do outro, atrapalhar o meu salate. Às vezes não sabemos quantos salates fizemos, quantos rakats fizemos. O shaitan. É por isso que o Nabi alaihi salatu wassalam tomou uma precaução. Encostem-se. Não deixe nenhum espaço para o shaitan. Mas parece que nós gostamos de ver o shaitan ao nosso lado. Estamos a falar deste assunto de alinhar as filas e encostar. Há anos atrás, os álimos sempre falam disto, mas sempre nós mandamos passear os conselhos dos álimos. Como é que o shaitan não vai nos afetar? Qual é o problema de encostarmos? As pessoas pensam que encostam-se os dedos dos pés. Não. Os ombros e os pés juntos, para não permitir a entrada do shaitan. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, neste hadith de Abu Sa'id al-Khudri, quando diz que tudo aquilo que ouve a voz do muadzin, jinn, ser humano, qualquer coisa, no dia de Qiyamah, estas coisas vão testemunhar a favor do muadzin. Já podem imaginar agora o valor que o muadzin tem. O muadzin é a pessoa que, quando levanta a sua voz para fazer adhan, todas as criaturas estão atentas, porque gostam de ouvir isso, tirando o ser humano. Gostam de ouvir. E eles vão testemunhar. Quantos testemunhos o muadzin não recolhe 5 vezes por dia? Este é o valor que o muadzin tem. E este valor é acrescentado com o hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu, quando diz que o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Al muadzinuna atwalun nasi a'naqan yawm al-qiyamah." Os muadzin, os que fazem o adhan, são as pessoas com os pescoços mais compridos no dia do juízo final. Alguém perguntaria: pescoço comprido, o que é que eu vou fazer com o pescoço comprido? Pode até criar desequilíbrio no corpo. Neste hadith, estimados irmãos, não podemos perceber de forma literal. Há uma metáfora neste hadith. Atwalu nasi a'naqan, de acordo com Al-Qadi Iyad e outros álimos, dizem que são as pessoas que mais recompensa e misericórdia de Allah receberão no dia do juízo final. Quando Allah lança a sua recompensa, quando lança a sua misericórdia, ela vai em primeira mão para aqueles que faziam adhan. Este é o valor do muadzin. Aquele muadzin que aqui no dunya nós desprezamos. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, no hadith de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, ele diz: "Iza qala al-muadzin", quando o muadzin diz: "Allahu akbar, Allahu akbar", wa qala ahadukum, e um de vós diz:
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isto é estar a repetir aquilo que o muadzin está a dizer. Quando diz Ashhadu an la ilaha illallah, a pessoa também diz Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad ar-Rasulullah, a pessoa também diz Ashhadu anna Muhammad ar-Rasulullah. Só quando chega no Hayya ala salat, ele diz La hawla wa la quwwata illa billah. Hayya ala al-falah, La hawla wa la quwwata illa billah. Quando termina La ilaha illallah, e a pessoa também que ouve o adhan diz La ilaha illallah, o Nabi alayhi salatu wassalam diz Min qalbihi dakhala al-jannah. Quem imitar aquilo que o muadzin está a dizer com sinceridade em seu coração, Allah vai lhe introduzir no Jannah. Mas nós, quando estamos a ouvir adhan, ainda estamos a conversar. Estamos no local do wudu, ainda estamos a conversar. Que tempo vamos ter de repetirmos aquilo que o muadzin está a dizer? Agora, estimados irmãos, onde é que reside o valor do muadzin neste hadith? É que o Nabi está a dizer, aquele que ouvir o muadzin e dizer o mesmo que o muadzin está a dizer, esta pessoa estará no Jannat. Se a pessoa que ouve e repete está no Jannat, imagina o próprio muadzin que está a dizer isso, está também no Jannat. Este é o valor do muadzin. Entretanto, estimados irmãos, é muito triste constatarmos que este muadzin que o Islam tanto honrou, este muadzin que o Nabi sallallahu alaihi wasallam tanto respeitou, nos nossos dias, nas nossas mesquitas, é a pessoa mais desprezível, como se fosse uma coisa e não um ser humano. Falamos mal com ele. Sabiam, estimados irmãos, que o muadzin, uma das coisas que também o muadzin deve ter, deve ser fiel. Fiel em que sentido? Porque o horário do salat, ele vai chamar as pessoas para o salat. Se as pessoas vão fazer o salat dentro da hora ou fora da hora, depende dele. Ele é que tem a voz do comando. Se ele nos enganar na hora, nós vamos fazer o salat numa hora imprópria. É por isso que uma das condições do muadzin tem que ser justo, fiel. Sabe identificar a hora do salat e vem fazer o adhan. Hoje, às vezes, a tecnologia, estimados irmãos, leva-nos para outros extremos. Não é problema da tecnologia, é nosso problema nós. Nós já, quer dizer, convencionamos o relógio. A hora do adhan é às tantas. A hora do salat é às tantas. As pessoas já perdem-se aqui. Olham mais para o relógio e não olham para outros critérios. O que é que acontece nas nossas mesquitas? E esta mesquita também não é exceção. É que nas mesquitas, quando as pessoas chegam, olham para o relógio, já é hora de salat. As pessoas já se levantam. O imam ainda não chegou. O muadzin está ali sentado. E as pessoas é que caem por cima do muadzin. Fulano, não estás a ver a hora? Qual é a voz do comando do muadzin? É o relógio ou é o imam? É o imam. O muadzin não pode fazer iqamat nenhum antes de vir o imam. Por mais que passe a hora lá no relógio. Não estamos a inventar, são normas. O imam não chegou. O muadzin não faz iqamat. A voz de comando para o muadzin é o imam. Quando o imam passa para o local de salat, aí sim, o muadzin faz. Ele não tem que se influenciar com a zanga das pessoas que estão atrás. Não são as pessoas atrás do ma'mum, não é a voz de comando para o muadzin. Isto também não significa que o imam vai exageradamente atrasar só porque tem a voz do comando. Também não vai fazer isso. É por isso que no Sharia, quando o imam acha que vai atrasar, pode muito bem delegar ao muadzin. Olha, se eu me atrasar, se passarem 2 minutos e eu não aparecer, então faça o iqamat
e alguém que estiver pode fazer o salat. Pelo menos as pessoas já estão tranquilas. Então o imam tem que ter estas precauções. O muadzin é um ser humano, pode ter suas falhas. Como é que nós reagimos perante as falhas do muadzin? Assim como se faz com qualquer muçulmano, chama-lhe de lado, aconselha-o. Olha, irmão, isto assim, não é bom. O que acontece nas nossas mesquitas, estimados irmãos, é que todos querem mandar no muadzin, e não é de boa forma. Gritam com ele perante as pessoas. Quer dizer, além de ser muadzin, ele é teu irmão, é um ser humano. Às vezes vem pessoas, este muadzin não presta para nós, mas o que é que foi? Falhou no adhan. Meu irmão, você lê corretamente o Corão, com a no salat e não falha. Por que Allah não te manda embora? Se você notou que ele falhou, chama-o. Olha, ali não fizeste bem. O adhan tem que ser feito desta forma. Não estou a dizer que o muadzin não pode ser corrigido. É. Mas de forma humana, com respeito e dignidade. Nós temos uma norma, pelo menos aqui neste masjid, acontece também em todos os masjid. Se forem notar, estimados irmãos, nestas ventoinhas e interruptores também das lâmpadas, o que é que está escrito lá? Só o muadzin é o responsável de ligar a ventoinha, desligar a ventoinha, ligar as luzes e desligar as luzes. Está escrito lá. Aquilo não foi em vão. É que se cada um de nós fosse lá e ligasse e desligasse, cada um liga e desliga da sua maneira, estraga-se. Quem responde por isso? É o muadzin. Porque ele é o responsável. Depois a direção vai pedir contas a ele. Então quando o muadzin vem e diz que, olha, meu irmão, queres ligar a ventoinha? Diga qual é a ventoinha que você quer ligar, eu vou ligar para ti. As pessoas zangam. Só por ter dito isso, as pessoas zangam. Começam a mandar vir como muadzin. O que é isto? Só por ser muadzin? É que estamos a tratar assim? Um homem que foi honrado no Islam, como acabamos de ver, e nós tratámo-lo como se fosse uma coisa. Onde é que está o nosso imã? Isto não pode acontecer, estimados irmãos. É muito vergonhoso. É muito vergonhoso. Em qualquer lugar há organização. Aquela escrita, ali onde se liga, ventoinha, onde se desliga, não caiu do céu. Por alguma razão. Por alguma razão, a direção viu que, olha, a melhor forma de nós preservarmos aquilo que é o patrimônio do masjid é criarmos estas normas. Ali onde vamos fazer o wudu, tem ali uma coisa muito grande para poupar água. Você vê às vezes a maneira como abrimos as torneiras e a água está a jorrar, nós estamos a conversar, estamos a falar, não sei, de futebol, viste, não sei o quê, nós os benfiquistas, ontem foi... Está a gastar água do masjid. Estimados irmãos, o Islam ensina-nos estas normas. É muito importante. É por isso que o muadzin tem que estar preparado, não é só para fazer adhan, preparado para enfrentar o salat na ausência do imam. Sabe, isso às vezes acontece até com o próprio imam. Ainda faltam alguns segundos para aquela hora que nós definimos. Faltam alguns segundos. As pessoas já estão a olhar para o imam. Quer dizer, você quando faz assim, é para dizer o quê? Se já se definiu a hora, você não é hora para o salat. Se estás com pressa, faça o seu salat e vá embora. É mais fácil assim.
Agora, queres respeitar as normas, perder respeito ao muadzin ou imã, não é digno de um muçulmano. Isto é que o Islam nos ensina, estimados irmãos. O adhan é uma responsabilidade, tem um valor. E o muadzin tem que ter esta preocupação, porque atrás dele há um grande jamaat que depende dele. Chegou, agora está a correr, vai, abre a porta para fazer o adhan. Se ele vê que não está disponível naquele momento, de forma antecipada, liga para o muadzin a seguir: olha, eu vou demorar, por favor, faça o adhan. E não deixa as pessoas penduradas. Então, a pessoa que faz o adhan é a pessoa que faz o iqamat. Às vezes, nós constatamos nas nossas mesquitas, o muadzin acaba de fazer adhan, principalmente no Salat al-Maghrib. Talvez porque nós deixamos um espaço para a sunnah. Mas naquelas mesquitas onde não se deixa esse espaço para a sunnah, na hora de Maghrib, o muadzin acaba de fazer o adhan. O tempo que leva para desligar o aparelho, depois ligar o aparelho interno, vir, as pessoas acham que ele demorou demasiadamente. Pega-se no microfone, entrega-se a outra pessoa, faz-lhe a iqamat. Não está correto. Deixa ele que fez o adhan, há de vir fazer o iqamat. É assim. O Sheikh Ibn Uthaymeen dizia que alguém lhe perguntava que... qual é a regra se o muadzin fez o adhan e uma outra pessoa foi fazer iqamat? Também o salat é jaiz, isso também é jaiz. A pessoa pode fazer, é permitido. Não, quer dizer, não tem que ser necessariamente a pessoa que fez o adhan a fazer o iqamat. A regra é que a pessoa que faz o adhan é quem faz o iqamat. Mas se por alguma razão qualquer ele acabou de fazer adhan, de repente sentiu-se mal, uma outra pessoa pode fazer iqamat. Mas se essa outra pessoa vem fazer iqamat para criar problemas com o muadzin, não, vou lhe mostrar quem manda aqui, vou fazer iqamat eu. Ah, aí já proíbe-se. Tanto o imã tem prerrogativa, se isso acontecer, o imã tem prerrogativa, mesmo essa pessoa que se impôs para fazer iqamat, chegou ali e fez iqamat, o imã não dirige o salat, que até chegar o muadzin que fez o adhan. O imã tem essa prerrogativa. Talvez o problema, nós imamos, ultimamente não estamos a assumir as nossas responsabilidades para mantermos essa disciplina. Já é a altura. O imã tem responsabilidades no musalla. Portanto, isto tudo, o Islã valoriza tanto o imã como o muadzin, o próprio salat. Então, não podemos brincar com este tipo de coisas, estimados irmãos. O muadzin errou, chama-lhe à parte, aconselha-o. Aconselha-o. Olha, não conseguiste falar com ele. Tem um imã da mesquita. Reporta isso ao imam, o imam vai falar como adil. Quando o caso já ultrapassa também as capacidades do imam, a mesquita tem direção, vai tomar medidas. Mas não podemos chegar, porque o muadzin está ali, estamos a falar, a gritar com ele, como se ele fosse uma coisa e não pessoa. Isso não está correto, estimados irmãos. Portanto, o khutbah de hoje era uma forma de anunciarmos que esse tipo de comportamentos, a partir de hoje, vamos deixar, vamos abandonar, estimados irmãos. Vamos respeitar o adhan tal como o Islam respeitou. Vamos respeitar o muadzin tal como o Islam o respeitou. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.